Lorong Tolu Fulang Marsu hanesang lorong nasional veterano no Estado Timor-Leste hili lorong idane tamba ia ligasan husi historia resistensia niang. Ato ten historia husi lorong importante idane acompanha tu irmai mensazen husi primeiro ministro Kairala Sanana Gusmão. Bé, companheiros de luta todo, na Béhawa Krugba. Bé, veteranos no combatentes de libertação nacional, na Béhawa Respeita Tebes. Bé, catuas no Félix Irruto, na Béhawa Bolo Heróis Vivos. Bé, jovens Sirruto e a Timor-Leste Larantomek. Ao felicita a comissão organizadora dos veteranos Sira, Bele organiza evento Idané, onde celebra Lorombot Ida e a história de Timor-Leste Nian, Loran Tolu, Fulan Marsu. Ao Atena Catec, Carigui 2021 leia Covid, Lolos, Ita celebra Loran Tolu, Março, né? E a Tina 2021. Também, e a Nabá, Macalo, Tina, Hatnulu. Bem, Hira, e a Ailaran. A atividade importante é vizida. O Ribeiro continua funo a ser o inimigo. Também, atividade na Berra Temi. Acontece a Lorantolo Fulan Março Tina 1981. Mebe, Liutiona, no Ita, ou no Iha Tina Né, Ita celebra 43 anos, Benhira e Helaline, guerrilheiro Siretur Hamutu, onde decide a torre organiza fala e resistência. Assoro ocupante Sira. Maluk Sirhoto, cari que permite. Ao ver colhia oito anos quando vai assunto, né? Liu a tu jovem Sira, ela compreende quando vai importância Lorantolo, Março, Fulamasso, né? Primeira parte. E a Fula de Setembro tinha 1975. Soldados indonésios invadem o Daugui de Nirrein, Rujahu Tama e a fronteira não ocupa o Daugona, Maliana, Balibó, Toba Tugadé, Noak Bessicango, na Mãe Motalois. Não é? E agora, 7 de dezembro de 1975, Indonésia, onde aliado Sira decide ato invade a cidade de Dili, Liu, Husi, Hatum, para que distes, onde Bukatama do Dau, Boa Vila, Sira, Selug. Segunda parte. População e a Fátim Rututu, Bugalaiba Ailaran. No depois de reunião e a Soibada, e a Maio Tina 1976, Beleona organiza a população e a bases de apoio, Rodimós, Marcaona, setores militares, Hanessan, setor Fronteira Sul, Fronteira Norte, Centro Norte, Centro Sul, Centro-Leste, no Ponta-Leste. Rodi Nuné, companhias Falintil, Buca, protege a população, Benhira inimigo ataca. A Ruia Fula, em julho 1977, inimigo Halo Operações Bot, Hanaran, campanhas de cerco e aniquilamento. No ataque ao setor ida por ida, Rússia fronteira sul, também a fronteira norte, sob a fronteira norte, vá centro norte, Uritumba centro sul, depois vá centro leste, no Icos Liu,
E eu, em 1979, vá Ponta Leste, no Matabia, Mono, Carrão, e fulo em novembro. E setor e tudo, direção de luta, membros do Comitê Central Fretilino, comandante de Xira, ou mate ou rende, anessamos forças, na população de Tômago, obrigada a torrende. Não é? Bela de Ancatec e Talá contiu no funo. Terceira parte. E em 1980, Rússia Ponta Leste, Haruka Guerrilheiro, Xira Babuca e Assatores, Xira Selu. Se Maxei Mores, Força Xira Maxeia, População em Sauna. Oi, Dené. Resultado no Bemoço Maca. Rússia Comitê Central Fredelin, sobreviventes Rua Rede, Maquia Ponta Leste. Quando vou falar em Dil, Rússia-Quilat, Liu Rium Tolunulu, e Atina, 1977. Ela deit Quilat Bessica dos Lima, no Barak Atona, no Munições Leia. Depois de a análise Cleão da situação Fununia, durante Tina 1980 Tomek, o de Buca Hatene de Diag, Tamasama que Lacum Fununé, causas russi aspecto político no aspecto militar Nebe contribuíba a derrota Botne. Saída uma que a população toma que nem a cara, mas que em março de 1981, ia Laline, a lá a conferência, a tu reorganiza a resistência, com medidas na B, objetivas, na B ela respondeu na ba situação difícil, né? E a 3 de março de 1981, saem resoluções importantes, Tebes. Rodiloque, Hanoi, Luan, quando a capacidade é tu continua funo. Oinsau organiza a tu bela preparado Liu a soro inimigo. No Oinsau, bela mobiliza Timoro Ansira Tomek, a tu bela participa em funo. Caia resistência a soro ocupante. Quarta parte. Medidas importantes na B, a SAI e a NBA e a Laline Maca. Ida. A Tuhari Unidade Nacional, Labela obriga Timoroan ida Tengitama e a Fretilin, também a base de apoio, ao comandante Mesak de Diag, no quadro Mesak Matenek, também de Tirela Kohikumu Liman. Rua. Se makhakara kukungan batimur lor sae, bele participa e a saída de tuir ninia capacidade. Tolo. Organiza resistência e a frente, Tolo. Ida. Frente armada. E a Ailaren ou Falintil. Rua. Frente política. Uma organização clandestina na B. A Rua Lau. Ligo-se organizações jovens.
frente diplomática. Corimalo xira na be e aliur, bela continua forte e Timor-Leste nem problema e organizações internacionais, a nessa ONU, não sei lutar. Na be e cosmei, entrega para a companheira de luta, Ramos Horta. Ah. E em 1983, e a período do contacto dame com cessar fogo, não depois de assor o coronel Poruanto, entrega documento ida a Tonia Haruka para o presidente Suharto, o ranoim estratégico ida quando a Unsa resolve funo. E te propõe solução negociada, onde exige participação ONU NIEM, Portugal no Indonésia NIEM, no MOS, Comunidade Internacional Tomé. Solução na BEITA propõe MACA, referendo, onde russo para povo Timor Lorosai, se a cara integração com a independência. Né, Ruto, o ano em que e te sei lá e a tudo e sai inimigo o sítio em Errain, da maquilha de leia, no munições leia. O se aspecto ser lu, inimigo se lamanã funo, né, tamba, povo toma que tudo ona cada sirabelecimo, sacrifício sototo, mas se la soe, mei beala serenia conaba o con racican. Los dunica da guida tinguihem, tinan sanulo resinem. Timponado gne. A tudo deite que até o povo mobere brani tebes. Ode nunca requido que a situação saída deite, mas que retan sussaroioem. Retan ameaças, retan dados no mate. Não. Importante liu. Povo mobere consistente tebes e enenia mehi atu kungan. Mehi nebe e tuta tene, mai queda susi be ala sire. Isene, ma que história bada. A tuita bela celebra loron 3 de março, o confiança catec. Quando Ita Hakarak alcança boat dia kida, Ita tengi consistente e itenia princípios e itenia deveres barrai doben nova povo a sua ingedené. Obrigado, Barek. O Hakok Bot, bem me roto. Rússia combatente guerrilheiro ida, Kairala Xanana.